Salve, salve, galera! Beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. De volta com o nosso armador do Flamengo, o menino Maurício da Silva. Popularmente conhecido como Mal, né? O garoto Mal aí na sua despedida da NBB. A bola já vai subir para os dois últimos jogos na Liga Brasileira de Basquete. Vamos! Acabou. Trabalha, Marcelinho. Isso, vamos para três. Pra três. Tá calma, hein? Muita calma. Vamos voltar nessa transição defensiva. Um passe dentro do garrafão pra Enduan. Belo passe ali pra dentro do garrafão. Perigoso até. Vem, cola aqui. Vamos pro Isolation. Vamos chamar no Isolation. Vamos partir pra cima dele. Vamos. Vambora, vambora, vambora. Jogada. Olha, no ataque. Vamos. Costura, garoto. Faz dança, faz samba. O release é perfeito. Essa bola vai cair. Se liga só na jogada individual, chamando o Isolation. Já tava com saudade disso, cara. Vão se acostumando. Se liga na jogada do garoto. E depois do giro, a Larko Bryan. Que arremesso maravilhoso. Vambora, vambora, vambora. Calma, isso. Vem, cola aqui comigo. Vai, garoto, arremessa. Vai, Marquinhos. Vambora, Marquinhos. Pra três. Chamar Isolation aqui novamente. Jogada individual. Mais uma vez. Calma. No giro. Bora, Danilo. Pra três. Tem que ficar ligado. Tem que ficar ligado. Fundo bola. 5 pontos já e duas assistências pro garoto. Solta, solta. Isso. Vem. Ah, não vem não. Vamos pra três. Respeita o garoto, hein? Respeita. Abriu lá na zona morta. Ó, isso, cola ali no pivô. Não, não. Deixou o cara passar, hein? Livre, livre. Não, Olivinha, Olivinha. Olivinha, não, ficou no pequeno, Olivinha. Calma, vai. Olha o Olivinha, olha o Olivinha marcando, ó. Se liga. Ajuda aqui na dobra, não adiantou nada. Black minúsculo desse jeito não adianta nada. Mais uma vez, lá vem os caras. Boa, Olivinha. Bloqueado lá em cima. Vamos no contra-ataque. Pull up. Pra três. 11 pontos já pro menino. Vou chamar aqui a parede. Bate na massa aí, ó. Saindo do pick and roll. Aí o release é perfeito. É só isso que eu quero fazer. Jogar como Shuri Creator tem facilitado muito. Olha, vamos pra três. Meu Deus, tá pegando fogo. Tava dizendo que jogar de Shuri Creator tá facilitando muito pra fazer essas jogadas assim, ó, saindo do pick and roll. Olha o passe. Bora, Marquinhos, arremessa, filho. Isso. Se ligaram no passe do garoto. Terá a bola. 49-34. Sai, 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 sai. Pick and roll veio. Não, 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 não. Cheguei, cheguei, calma. Olha o passe. Ai, Marcelinho, tu tá dormindo, velho. Não é possível. Chama aqui, vem. Vem na parede, vem. Isso, meu pivô, corre comigo. Vem comigo, vem comigo, meu pivô. Ui! Meu Deus, era a academia do ano. Isso. E fazer a parede. Vai pra onde, Olivinha? Isso, bate na massa aí, ó. Corre, Olivinha. Vai. Humildão. Alley-oop com ele, humildão. Foi pra bandeja. Lá no alto, ó. Olha o Olivinha. Um giro, calma. Isso, vendo pra três. Pra três. Tá pegando fogo, moleque. 21 pontos já pro menino Mal. 5 rebotes e 6 assistências. Olha só como ele chama. Olha, double team não, né? Um Batista. Um Batista. Boa, JP. Boa, JP. Aro, rebote. Ai, minha defesa. Ai, minha defesa. Olha o GG tentando escapar. Calma. E marcado, tá marcado. Calma. Ui, quase que eu roubo. Ah, não, eu não acredito. Minha sexta falta, eu fui expulso, cara. Eu nem me liguei nisso, velho. Ai, meu Deus, eu não acredito nisso. Moleque foi expulso. 64-52 no final do terceiro quarto, velho. Bom, olha aí, ó. Perdemos o jogo 83-76, virada do Bauru.
depois que o menino mal foi expulso, foi ejetado da partida, eu não percebi que eu tava com tanta falta, cara. Vocês viram que foi uma falta boba ali, eu tava tentando roubar a bola, cara. Se eu tivesse me ligado, eu não tava tentando roubar a bola, né? Que vacilo, velho. O time ainda perdeu ainda. Meu Deus, eu não acredito que eu fui ejetado. Faz tempo que eu não sou ejetado no 2K, mano. Que isso? Bom, dá uma olhada aqui rapidinho, ó. 21 pontos por ele, 5 rebotes, 7 assistências, né? É, muita gente reclamou dos turnovers aí que eu tive. Galera, faz tempo que eu não jogo com a bola na mão, cara, né? Então tem que me acostumar de novo. Mas o meu nível de turnover assim, por jogo é 4, 5 turnovers por jogo, que é normal pra um armador. Não é tão normal, mas no 2K eu acho que é normal, né? Então é isso, fui ejetado, o time perdeu. Não é o melhor dos cenários. Mas fazer o quê, galera? Fazer o quê? Olha aí, com os caras, ó, 20 pontos, velho, pro Stefano. Olha isso, cara, o GG terminou também com 14 pontos, nada mal, né? O time do Bauru jogou bem e conseguiu a virada depois que o menino mal foi ejetado, né? Só assim também, né? Que o time do Flamengo tava jogando e ganhando muito bem. Bom, vamos lá. É isso aí, jogo contra o Brasília. Eu acho que é o adversário mais difícil aqui que eu enfrentei. Jogo fora de casa, o último jogo do NBB aqui pro menino mal antes de partir pra sua vida na NBA. Vamos lá. Começar os trabalhos, vem. Vem. Calma, segura ele, segura ele. Ih, vou pra três. Deram liberdade pro garoto. Abrindo os trabalhos, bola de três. Calma. Marcação veio. Ó, individual. Ó, chamou. Chama o garoto pra dançar assim não. Chama não que ele acerta. Calma. Tá marcado, Fúvio. Calma, não. Peguei. Não. Ai, Enduan, não. Tudo menos isso. Batalha tá boa aqui no... Ai, não, agora a falta foi minha. Desculpa, treinador. Agora a falta foi minha, que vacilo. 12-11. O Brasília, de longe, é o adversário mais difícil, cara, que eu enfrentei aqui no NBB. Vambora. 7 pontos já pro menino mal. Não. Ah, não. Eu não acredito, cara. Ah, vai ter que ter timeout. Eu não acredito. Ah, não, tá acabando já o primeiro quarto. Vamos pra dentro. Vambora. Faltando aqui poucos segundos. Crossover. Vamos pro arremesso. Cabeça de garrafão. A bola caiu no estouro do relógio. Vão se acostumando. O moleque é clutch. A bola caiu. 9 pontos já pro menino mal. Tentando aqui ajudar na marca. Ah, não, deixa o Fulvio sozinho. Opa, deu hora, pega o rebote. Boa, vamos. Isso, rapidinho, garoto, vamos pro pull-up. Calma, vem comigo. Alley-up ali. Ponte aérea formada no ataque. Calma, não. Isso, ô Marquinhos, arremessa, Marquinhos. Porra, confia, velho. Vem o Fulvio, o cara tá muito bom nessa batalha, hein. Calma. Ele não mal marca. Oh. Pra cima do Olivinho. Meu Deus, cara. Vem. Picado com o Olivinho. Devolve. Vamos pra três. Vem. Isso, pick and roll. Saindo do pick and roll. Vambora. Não, calma. Eu tô vendo. Segura. Vai, garoto. Humberto. Pra três. Não. Aro. Rebate. Boa, Olivinha. Vambora, Olivinha. Rapidinho. Não. Era em mim. Calma. Parei. E de três. Tá me deixando sozinho. Aí vocês estão de brincadeira. Tá desafiando o Bond. Calma. Não. Ah, eu sabia, cara. Tava bem marcado. Falta todo mundo agora. Não. Cola nele. Olha, cara, que suruba. Segura. Alex. Ai, não. Não. Fúvio. Meu Deus, cara. Os caras estão jogando bem. 45 a 42. Brasília vai vencendo por 3 pontos. Crossover. Oh, saindo do crossover. É mortal. Shoot Creator, baby. Olha o Fulvio.
Olha o Fulvio. Marcação não sai, Marcelinho. Marca lá, gente. Ah, vocês estão deixando os caras. Opa! Ai, rebote ofensivo ainda. Vem aqui, vem, faz a parede. Vem, faz a. Onde tu foi? Calma, calma. Olha pra cima do Fulvio. Olha, meu Deus! O moleque é muito. Meu Deus, cara. Vamos, passe curtinho com o Marcelinho. Calma, Marcelinho, calma, Marcelinho. Vou voltar. Isso, saindo aqui da marcação, vem, pode vir. Não? Olha o Marcelinho. Olha o Marcelinho. Isso, agora eu tô sozinho. Excelente passe pra 3 pontos. O passe lá dentro tá ligadaço, moleque mal. Ligadaço, que passe. Calma. Vou chamar aqui a parede. Vem, Olivinha. Não, Olivinha. Isso. Vem, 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 vem comigo, vem comigo. No giro. Oh! Calma, Olivinha. Solta a bola, solta. Olivinha. Isso. Lá, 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 lá. O cara passou. Olha isso, agora que ele deu. And one. Agora que ele deu a bola dentro do garrafão. Excelente. Não pode deixar os caras desgarrarem no placar, não. O jogo tá equilibrado. Cheguei, Fulvio. Fulvio, vamos roubar. Calma, Fulvio. Não, pra três, não. Step back pra três. Tá jogando bem o Fulvio, hein? Jogando demais. Calma. Protege, Olivinha. Eu vou pra três. Pra três! Rebote! É meu! Vamos! Segundo rebote aqui do menino mal. Calma. Chama. Chama, vem, vem. Oh, caiu! Vamos pra três! Pra três! A primeira vítima é o Fulvio! Morreu, mas passa bem! Se liga! Meu Deus do céu! Quebrando tornozelos! Foi ao chão, menino Fulvio! Meu Deus, cara, bota na lista o Fulvio, bota o Fulvio na lista. Quebrando tornozelos o menino mal, hein, começando bem a carreira. Não, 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 tá sozinho, ah, eu tô marcando dois, isso não dá certo não, velho. Time out, treinador, não dá certo isso. Os caras ainda estão na vantagem, calma. Olivinha, volta, Olivinha. Vai pra onde? Bora, Marcelinho. Vamos, Marcelinho. Joga, Marcelinho. Devolve, devolve, devolve. Um pra três. Pra três! Se liga só o que o moleque fez. A bola foi pra 3 pontos. E olha como ele saiu, ó. E aí? E aí? Vamos, Olivinha. Não, Olivinha. Olivinha é muito playmaker, né, cara? Ele segura muito a bola. Marquinhos foi pra... Olha essa paulada que ele deu. Chegou a marcação. Olha só como os caras estão sozinhos, cara. Fica difícil. Calma, cheguei. Cheguei. Não, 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 Fulvio, Fulvio. Calma, olha o Fulvio. Olha, olha. Meu Deus, cara, que mole, hein. Faltando 1 minuto. Vantagem são de 3 pontos. Ou, não, para. O que aconteceu, velho? Ah, eu não acredito nisso. Calma, calma, calma. Eu não acredito, cara. O que aconteceu ali, velho? Olha, olha o passe do cara sozinho. Ai, velho. Bom, galera, 85 a 78 vai terminar mais uma derrota aqui pro Flamengo. 2 derrotas para terminar a carreira do menino aqui, menino mal. Pois é, derrota aí então. No último jogo no NBB, 85 a 78, foi um jogaço, né, cara? Teve tornozelo quebrado e tudo. Belo jogo do menino mal. Só que coletivamente o Flamengo não jogou muito bem, né? Vocês viram que teve muitos erros defensivos. E no ataque também a galera refuga demais para arremessar ou para tentar alguma jogada. Isso não é bom. Não é bom. Bom, galera, é isso. Olha aí, o Fulvio terminou com 25 pontos, cara. Que baita jogo, baita batalha aqui contra o Fulvio. Queria até jogar mais um joguinho contra ele, cara. Foi um bom jogo, realmente. Mas, galera, é isso. Eu vou ficando por aqui, então. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo, né?
aqui no NBB. E gostaria de agradecer a todo mundo que vem apoiando bastante a série, né? Está no começo aqui, eu quero fazer algo diferente para vocês. Eu acho que eu já vi que muita gente fica me perguntando, me pedindo para ir logo para a NBA, galera, mas eu tô tentando fazer algo diferente, né, cara? Para vocês não caírem na mesmice. É, a gente vai chegar na NBA, claro que a gente vai chegar, galera, mas eu quero sempre trazer algo diferente para vocês, com uma história bacana e diferente. Então, o que vai acontecer no próximo episódio? Eu não sei, vocês vão saber aí logo, provavelmente no domingo. Eu vou postar isso aqui no sábado, aí talvez no dia seguinte, domingo, né? Já tenha um novo vídeo. E durante a semana que vem, galera, volta tudo ao normal com o MyGM, com os Nets. É, também tem o Madden NFL, né? E vou tentar também levar o FIFA, não sei como, mas talvez eu leve logo. E também trazer para vocês episódios aí do My Team, né? Que são as únicas séries, por enquanto, que vão estar ativas no canal. Beleza? Então vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de fazer a avaliação de sempre com o seu like e o seu comentário, que, como eu sempre falo, é importante porque ajuda a divulgação do trabalho, né? O crescimento do canal. Não te custa nada você deixar um joinha aí, né? Clicar no like. Você ajuda o canal a crescer e assim você garante que sempre tenha conteúdo, né? Você garante que o seu criador de conteúdo, né? O seu youtuber que você assiste, não desista do canal, beleza? Então é isso, eu vou ficando por aqui. Nos vemos no próximo vídeo com o menino mal aí. Não sei o que vai acontecer. Será que vem draft? Será que vem Euroleague? Será que vem... não sei. Será que vem mais NBB? Não sei. Aguardem cenas dos próximos capítulos. Quem me acompanha no Twitter já deve saber alguma base do que vem por aí. Então acompanha lá pra você não perder nada. Valeu? Fui!